Opa, e aí? Que vuelta? Isso não tá certo. Nem pros párias, nem pro beisebol. O próximo no taco é o Detonador. Pária 3401. Melhor tomar um rebatedor potente, vindo direto das fazendas. 32-0 pros corajosos soldados de Yara. Okay, vamos ver se o pária vai virar o jogo. Que belo. Muchas gracias. Eu achei que eu fosse morrer com os outros pais nesse campo. Dani, cadê você? Precisamos de você em Esperança agora. Ok. Tô indo, Clara. Melhor não questionar a magia do filho. Respeito, a lealdade, a compaixão. Essa é a maneira de guiar ao verdadeiro. Foi mal, você não cabe aqui, passa.
aí. Não dá pra te levar pra cheio, avião perfeito. Só tenho que estacionar o troço no lugar perfeito. Temos uma aeronave não identificada em espaço aéreo restrito. Atenção, piloto. Pouse agora ou vamos atirar. Merda!
Atirador. Achei o avião perfeito. Só tenho que estacionar o troço no hangar do filho. Você está voando em espaço aéreo restrito. Pouse imediatamente. Me pinga! Lindo, Danny. Hora de fazer a magia do filho. Até o acampamento. Danny, precisamos de você no acampamento. O que tá rolando? Precisamos pensar nos próximos passos. Deixa comigo. Até já, espada. Danny. Conseguimos arrancar umas informações do José. Acho que ele está começando a ceder. Então a coisa vai ficar ainda pior? Era só o que me faltava. Só continua fazendo pressão. Tô voltando para a fazenda dos Monteiro agora. Ver o que posso fazer. Nunca falta o que fazer numa fazenda, Dani. Nem vem, Clara. Que você é bicho da cidade que nem eu.